pessoal, tudo bem com vocês, gente? Iniciando aqui mais um vídeo pro canal. E hoje eu vou estar limpando a minha geladeira e eu vou estar mostrando pra vocês. Ignorem o barulhinho aqui, que eu já coloquei o meu feijão no fogo, né? Porque a gente que é dona de casa é assim, é limpando as coisas, limpando a casa e a comida tem que estar no fogo, né? Quem tem criança sabe como é que é. Então, se você gosta de vídeos assim, já deixa o seu like e você ainda que não é inscrito, se inscreva aqui no canal e vem comigo! Bom, meninas, essa é a misturinha que eu vou usar para limpar minha geladeira. É aquela misturinha que eu já ensinei aqui no canal. É a misturinha de detergente, água e vinagre, tá? Eu gosto de limpar a geladeira com ele, que fica bem limpinha. E tira também odor, se tiver algum odor de alguma coisa, tá bom? Olha, ela já está bem sujinha. Vocês estão vendo? Já tem um tempinho que eu não limpo ela, porque eu sempre limpo passando um paninho nela. Sempre dou uma limpadinha assim. Dessa vez ela ficou bem sujinha mesmo.
já limpei a geladeira todinha. Já lavei tudo, ó, já coloquei as pecinhas. Já coloquei as pecinhas aqui. Ó, tudo limpinho. Agora eu vou colocar as coisas de volta e vou forrar com o paninho que eu gosto de forrar. Bom, meus amores, então ficou assim a minha geladeira, bem vazia. Ela está bem vazia, eu ainda preciso ir no sacolão comprar algumas verduras e legumes. Mas é bom limpar quando ela tá assim, vazia. Aqui a porta, coloquei essas coisinhas. Então é isso, meus amores. Esse paninho do Avon, eu acho que eu pedi errado. Eu não olhei direito, mas eu acho que ele não é igual ao outro, né? O outro é maior. Esse é menorzinho. Eu acho que esse não era pra geladeira. Mas vai ficar aí, né? Aí, se os meninos pegar a caixinha de leite, alguma coisa, eles põem num tal plastiquinho, porque sempre suja muito. Ali embaixo é um saquinho de coentro, que eu ainda tenho que cortar pra colocar no freezer. Então foi isso, meus amores, essa foi a limpeza que eu fiz na minha geladeira. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa o seu like. Você que ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Venha fazer parte dessa família, vamos fazer essa família crescer, tá bom, meus amores? Me sigam também lá nas redes sociais, no Facebook e no Instagram, pra gente ficar bem pertinho uma da outra. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Mama, don't stress your mind.